Este é um instrumento que dará início às mudanças desejadas por você na sua vida. Quanto mais você ouve, maior serão os efeitos. Esse instrumento pode ser usado acordado ou dormindo, sendo obrigatório o uso de fones de ouvido. Caso você precise despertar por alguma situação de emergência, seu corpo responderá de forma rápida e inteligente, e você será capaz de resolver qualquer situação. Tente se concentrar na minha voz e mentalizar com a maior riqueza de detalhes o que está sendo dito. Enquanto isso, você escutará comandos para o seu subconsciente aceitar e gravar o que está sendo passado. Feche os olhos, inspire profundamente pelo nariz e soltando o ar pela boca. Faça isso de forma suave e tranquila. Isso. A cada respiração, você está ficando mais relaxado. Imagine que o seu corpo vai relaxando lentamente. Imagine que os seus pés estão ficando super pesados. Isso, mais pesado. Imagine agora que esse relaxamento vai subindo e espalhando para todo o seu corpo. Isso, bem relaxado. A cada palavra minha você vai ficando mais relaxado e você entrará em um estado onde todas as informações passadas aqui ficarão gravadas no seu subconsciente. E quando precisar dessas ações, durante o seu dia, você será capaz de agir da melhor forma possível como uma verdadeira centelha divina. Foco e concentração é a tendência natural e inata que o nosso cérebro possui de dar atenção para algumas coisas, em detrimento de outras. Dessa forma, quanto mais intenso for o seu foco, e por mais tempo se mantiver assim, maior será a sua concentração. Toda mudança passa pelo autoconhecimento e autoobservação. O que distrai a sua atenção? Observe a sua atitude diante de uma tarefa mais complicada. O que tem feito o seu foco se esvair? Quero que imagine um momento específico em que você, por mais que quisesse se concentrar em realizar uma determinada tarefa, não conseguia por causa de alguma preocupação e pensamento, ou até mesmo distrações externas. Vá lembrando quando e como ocorreu. Sinta a sensação. Faça uma autoanálise e tente descobrir por que isso aconteceu. Agora eu quero que você se perdoe pelo que aconteceu e transforme a voz que está dentro de você em sua amiga. Para ter concentração e foco, precisamos acessar áreas nobres do nosso cérebro. Esse instrumento irá facilitar o acesso. Iremos introduzir uma onda que irá, nesse momento, aumentar e muito a sua concentração. Quando eu contar de 3 a 1, você começará a escutar. Quero que você se sinta super concentrado, inteligente e capaz. Em 3...
Você, nesse momento, tira os fones de ouvido por 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. E coloca-os novamente. Nesse momento, você sentirá o quanto a sua concentração aumentou. Imagine toda essa sensação de concentração espalhando por todo o seu corpo. Quero que você grave esse momento e cruze os dedos. Agora, toda vez que precisar ter mais concentração, basta cruzar os dedos e tudo isso que você sentiu de aumento de concentração virá à tona. Agora você irá despertando lentamente. Você se sentirá mais confiante e irá se sentir muito bem. As mudanças de sentimentos e comportamentos já ocorreram, bastando apenas usar durante seu dia a dia.